Guerra Fria, Parte 1. Professor Dr. Alfredo Boulos Jr. A Europa, um dos principais palcos da Segunda Guerra Mundial, saiu do conflito arrasada. Já os Estados Unidos e a União Soviética saíram da guerra fortalecidos e passaram a disputar a liderança mundial. Essa disputa ficou conhecida como Guerra Fria, uma guerra permanente na qual as duas superpotências evitavam o confronto militar direto e buscavam conquistar aliados e expandir suas áreas de influência. Tanto uma superpotência quanto a outra usaram a espionagem, a propaganda e a contrapropaganda com fins políticos. Com esse fim, produziram filmes, cartazes e histórias em quadrinho. Em 1945, os vencedores da Segunda Guerra dividiram a Alemanha em quatro setores de ocupação: estadunidense, soviético, inglês e francês. Berlim, capital da Alemanha, também foi dividida em quatro setores. O início da Guerra Fria. Em um contexto de intensa rivalidade entre as superpotências, o primeiro-ministro britânico Winston Churchill fez um discurso afirmando que uma cortina de ferro dividia o mundo em dois blocos antagônicos, o capitalista liderado pelos Estados Unidos e o comunista comandado pela União Soviética, e convocou o Ocidente para uma grande cruzada contra o perigo vermelho, expressão usada para se referir à crescente influência da União Soviética no mundo. Em 1947, Harry Truman, presidente dos Estados Unidos, comprometeu-se a enviar homens e armas para ajudar os povos a lutarem contra o comunismo. Era a doutrina Truman que orientou a política externa dos Estados Unidos na América Latina durante décadas. Plano Marshall e o bloqueio de Berlim. Ao perceber que o comunismo tinha cada vez mais seguidores na Europa, o governo dos Estados Unidos pôs em prática o Plano Marshall, um vasto programa de ajuda aos países europeus capitalistas mais atingidos pela Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos fizeram investimentos e empréstimos a 16 países europeus com juros baixos e prazos longos no valor de 13 bilhões de dólares. O Plano Marshall conseguiu seus objetivos. A. Inglaterra, a Alemanha Ocidental e a França se recuperaram rapidamente. B. Os Estados Unidos aumentaram suas exportações para a Europa e a sua liderança mundial. C. O comunismo perdeu força na Europa. O bloqueio de Berlim. Em um contexto de crescente rivalidade entre as superpotências, o ditador Joseph Stalin, enquanto fazia-se representar carregando uma criança, ordenou o bloqueio a todos os acessos rodoviários e ferroviários a Berlim Ocidental. Veículos foram impedidos de transportar alimentos, carvão e outros artigos essenciais aos mais de 2 milhões de alemães da Berlim Ocidental. Para a surpresa de Stalin, americanos, ingleses e franceses responderam ao bloqueio de Berlim, montando uma ponte aérea e abastecendo Berlim Ocidental com toneladas de alimentos e carvão em voos diários. Um dos desdobramentos dessa crise foi a criação, em 1949, de duas Alemanhas: a Alemanha Ocidental, capitalista, com capital em Bonn, e a Alemanha Oriental, socialista, com capital em Berlim Oriental. A cidade de Berlim também foi dividida em duas: Berlim Ocidental, capitalista, e Berlim Oriental, socialista. Nas décadas seguintes, por meio de investimentos maciços, os Estados Unidos ajudaram a transformar a Berlim Ocidental numa cidade próspera, uma vitrine do capitalismo. Diante disso e da propaganda capitalista, trabalhadores especializados, cientistas e jovens da Berlim Oriental começaram a fugir para o lado ocidental. Além disso, Berlim Oriental recebia muitas mercadorias contrabandeadas vindas do outro lado da cidade. Para impedir a fuga de pessoas da parte socialista para a capitalista e evitar os prejuízos causados pelo contrabando, o governo da Alemanha Oriental ergueu, em 1961,
um muro de cerca de 45 quilômetros e 3 metros de altura, o Muro de Berlim. Além disso, fechou as fronteiras entre as duas Alemanhas. O Muro de Berlim separou amores, famílias, amizades durante muitos anos. Depois da queda do Muro de Berlim, construíram-se vários outros muros em diferentes partes do mundo para separar povos. Que reflexão você faz sobre a existência desses muros?